Uruoca. Não sei se vocês conseguiram ver, eu acho que sim. E aqui seguimos agora. Fazer mais um takezinho pra vocês aqui, né? Rodovia 267, Vital Brasil. Ali à frente está as placas de informação de distâncias aí à frente. E Bom Jardim de Minas está a 57, Lima Duarte 105, 159 de Juiz de Fora. Os pouquinhos aí tá indo, né, os quilômetros, para chegarmos aí em Juiz de Fora, tá? A gente na verdade não vai entrar, né, vai passar do lado. Mas é a referência aí, né? Vou pegar lá o retorninho da 040 e seguir sentido Tocantins, Ubai, por aí vai. Aqui o que vocês veem aí desses campos aí é plantios. Plantio de milho, plantio de tudo que possa imaginar. Eu acho que até, não sei se tem plantio de parte de trigo pra cá, não sei, não tenho ideia. Mas de outras coisas aí, a gente viu de bastante tipos de plantio. De laranja, mexerica, de café, né, normal, isso você já sabe, Minas, produção de café. Embora hoje eu acho que já não é mais o plantio principal, né? Mas ainda assim produz ainda muito café. Mas é aqui, é a rodovia 267 aí, ó. Seguindo aí o nosso trecho aí, agora já 15 e 6. E vamos seguindo. Vamos aí pra ver se aproveitar aí o máximo aí a luz do dia pra chegar mais próximo possível aí do destino, ainda nessa parte aí sem anoitecer. Não que a gente tem medo de noite, né? Mas é a parte aqui, é rodovia, mão simples e tal, aí é melhor que estejam mais perto. E também não sabemos como tá, porque às vezes a gente já pegou esse trecho aí umas condições não tão boas. Pelo menos buraco grande não tem, tá? Um buraquinho ou outro, mas ainda assim incomoda, porque a gente fica com medo de pegar algo muito, um buraco muito grande aí, né, de surpresa. Mas aqui nesses últimos quilômetros aqui, um buraquinho ou outro aí, nada de tão assustador. Aqui é praticamente a primeira camada só do asfalto, né? Medo da gente é aquele panelão lá, né? E lá é complicado. Bate a roda do carro, o estrago tá garantido. Outro veículo de químico.
caminhão subindo lá do outro lado. Não sei se vocês vão conseguir visualizar. Do outro lado o gado pastando no morro, morro acima. Deve ter fazenda aqui do lado, né? Ah, já vemos, já conseguimos ver uma casa de fazenda com bem antiga ali, né? Uma pena que não dá pra mostrar pra vocês. E aqui a gente segue aí nessa rodovia legal, tá? Mas não se engane. Atenção. Curiosa ponte sobre o rio Aiuruoca com curva, tá? Coisas que nem é muito difícil, né? Você vê uma ponte com curva. Não sei se hoje eles ainda praticam muito isso na engenharia, né? Mas eu acredito que eles evitam ao máximo, né? Mas essa daí foi feita pelo engenheiro que achou que era legal fazer uma com curva. Não acharam outra opção. E aí tá aí a ponte com curva. Sei que é diferenciado, inclusive, né? Tem umas do lado ali perto de BH, né? Mas essa, eu acredito assim que principalmente para quem trabalha, para quem passa com carga, essas coisas, que a lei da gravidade tá aí, né? Então a curva em si ela não é problema, né? Mas é, dependendo da lei da gravidade é um pouco traiçoeira, né? Não digo traiçoeira, mas se errou um pouquinho o cálculo, as coisas andam, digamos. Aqui o guerreiro aqui de estrada, né, ele jogou para o acostamento aqui pro pessoal passar, mas é complicado aqui por causa da parte de curva, né? Não traz aquela segurança para fazer essa ultrapassagem aqui, né? Eu não vou me arriscar por enquanto, né? Na hora que eu tiver visão frontal, posso até pensar em fazer isso. Não é o caso de agora. Guerreiro aí de Jataí, Goiás. Carga química. Aparentemente química, eu suponho, né? Não tá com nem a plaquinha daquelas lá. Agora sim, agora eu tenho uma ultrapassagem aqui, ó, real aqui de forma segura.
dar uma sequenciazinha aqui, gente. Só deixar fechar aqui mais uns 2, 3 minutinhos aqui, aí eu finalizo esse vídeo aí, tá? Às vezes eu fico calado porque eu tô observando tudo, tá, gente? Aqui é um trechinho que não dá pra ficar tão tranquilo não, tá? Por questão, né, de visão frontal satisfatória mesmo, né? Onde é a curva, você nunca sabe o que tá atrás da curva, né? Então por isso que tem que estar atento. E aí muitas das vezes aí vocês vão ver eu ficar calado em situações assim, tá? Mas pelo menos eu espero que vocês curtam o trecho, que pra mim é muito bonito. Pelo menos isso. Aqui vai ser uma, acho que uma divisão de território de município. Isso mesmo. Aí o Uruoca termina aqui e começa a Seritinga. Seritinga a partir de agora. Território, tá, gente? A gente não passa na cidade também. São só territórios. Fica a curiosidade, né, de como seria ou será a cidade, né? Eu sei que tem escrito aqui da região. E se você não é inscrito ainda e é da região também, seja bem-vindo, tá? Será uma grande honra ter você por aqui. Apressados aí, que botou, que pisou, tá aí, ó, tudo parado aí atrás, ó. Eu não corri nem nada e tô aos pouquinhos aí fazendo o trecho, chegando, e vou chegar lá com a bênção de Deus. E nem se aí não se arriscar em lugares aí à toa pra ultrapassagem por causa da pressa, por causa do... Não resolve, gente, não precisa de pressa. Aquele ditado que a pressa é inimiga da perfeição, né? Aqui é a prática real disso. É muito inimiga da perfeição. Aqui está a placa de indicação informando aí que é a entrada para Seritinga e Serranos é aqui. Em Toninho. É um nome, uns nomezinhos bem interessantes aí que a gente vê aqui, bem diferenciado. Mas não, infelizmente não sabemos de nada. Pode ser que tenha muitas joias aí no meio dessas joias, eu tô falando. Aquelas cidades que se tornam perdidas ali, mas que é uma beleza extraordinária. Aqui vinha subindo a troller aí apertando, mas deu certo. Bom Jardim de Minas a 40, Lima do Acho 88, se eu não conseguir ver aqui 62 a Juiz de Fora. Você viu quanto é, amor? Não? Não consegui ver quantos quilômetros falta para Juiz de Fora, mas a gente chega lá. Eu sei que é 100 e alguma coisa. Tá aquela fila já aí, ó.
complicado. Um local que não favorece a sua ultrapassagem. Paredão aqui, ó, parecido lá com paredão de da parte da 251, né? Mas eu sei que tem vários paredões de pedra por aí, Brasil afora. Mas quando vê esse tipo de paredão aí, é o que mais o pessoal comenta, é da 251, né? Hoje, gente, rodamos 414 quilômetros até agora. Aqui é a entrada, ó, de Carvalhos, Minas Gerais. Portal diferenciado aí também, né? Que isso daí eu valorizo bastante. E aqui eu vou conseguir ver quantos quilômetros vai fluir de fora. Ainda falta 140, gente. Bastante quilômetro ainda. Legal, mas eu vou dar uma pausazinha por aqui, tá? Qualquer coisa a gente volta aí da frente. Próximo, até o próximo capítulo, próximo take. Deixa aí os meus agradecimentos aí a todos. Um forte abraço.